Salve, salve! Eu sou o Júlio. E eu sou a Flávia. Sejam bem-vindos ao Santoriu e hoje a gente vai reagir. Rapaz, tô com dificuldade hoje. Musashi Miyamoto, Vagabond. Caminho da alma do Marquinhos. E cara, Parece o final aí da história dele, né? Tá é, né? É velhão. isso que eu tô esperando, né? A parte 2, parte 2, né? Parte 3 já. Parte 3, parte 3, parte Teve o 3. caminho da É. espada, aí teve um outro caminho lá, e agora é esse. Enfim, bora mais uma música do Marquinhos, também bem diferenciada, né? Ele Tipo, velhinho, as cores né? aqui. As outras eram cinza, essa aqui é um pouco mais meio dourado, como se fosse uma cor de papel, sabe? Aqueles É papel um antigo. bege, né? Eu não Pra, sei acho que remete explicar. a coisa antiga. É. Mano, vamos lá então. Como eu falei, o canal do Marquinhos tá na descrição, junto com o link do vídeo original, rapaziada. Se inscreva aqui também, deixa o like, ative o sininho e o comentário que vai ajudar. Absurdos, a gente tá numa meta Sim. de pegar 150 mil inscritos até o final do ano, então eu conto com seu apoio, tá bom? Lembrando, Cinefy na descrição, nosso site onde a gente posta tudo que a gente vê em live, então se você quiser acompanhar lá, primeiro link na descrição, Isso tá aí. bom? Play. Opa, Marquinhos aqui. Tô passando pra avisar que dia 28 de junho, eu e o Aninho vamos fazer nosso primeiro show Pertinho, lá em São né? Paulo. Pena que não Os vamos poder ingressos são colar. limitados e já estão todos aqui na descrição. Corre aí. Devo lutar com 70, espera 70. Aonde eu me meti, eles vão me matar. Lutar não irei, cedo partirei. Covarde eu não ligo. Como vão me chamar? Eu Caramba, levo ele mudou sangue mesmo, né? para sacar. Pelo visto estão todos aqui. Algo grandioso vai começar. São 70 homens contra mim. Não posso Caraca. permitir que ataquem todos. Caraca, que edição bonita! Não vai parar. Recomendo não passar. Se passar, eu vou ter que cortar. Porque então continuo a atacar. Então vamos logo embora.
seguirá. E não porque não vou embora. Não é fácil lidar com esse ego. Todos querem ser admirados. Eu sigo com medo da minha pena. Eu acho que eu não sou capaz. Não sou o mesmo homem lá de trás. Me ensina ensinamentos feios. Tenta só sorrir um pouco mais. Eles falam que hoje é mais forte. Mas acho que ele não é pra tanto. É iminente o combate até a morte. Vamos me enfrentar logo. Ele virou de costas e fugiu. Círculo finalmente tão zébio. Tem uma forma de escapar da espiral. Desse caminho tão vazio. Largo as espadas e eu pego na terra. Então isso é o que o mundo prega. Pegue a espada. Ele para, ele volta, ele para, ele volta. O céu não ri de mim. O céu sorri e nos encara. Nos encara. Finalmente entendi. Caminho que eu segui. Da espada. Da espada, busque a vida toda. O que é ser forte? A resposta surgiu. Olha, o que é ser forte? Não é nada mais que ser gentil. A primeira vez que o Sashi matou ele tinha 13 anos. Sozinho matou 70 e nunca foi derrotado. Eu acho que agora o meu tempo tá acabando. Nossa. Caramba, velho. Que música incrível. É referência? Me lembrou. É referência. Agora que eu peguei, mano. Me lembrou mesmo. Qual música é a referência, é a própria música dele. Do Musashi? Do próprio do Musashi Miyamoto. Ah. Eu não lembro se qual que é agora, mas... Cara, é a referência. É referência. Nossa, agora que eu peguei, mano. Caraca. Nossa, eu tô muito lerdo. É que eu tava tão focado na... Na história dele. Que eu não, essa música eu não fiquei tão focado em si, na música, sabe? Eu realmente fiquei focado mais contando o personagem, porque... o que que eu pensei? Mano, Vagabond, ele é uma história meio complicada de você entender. É, realmente. Então, Primeiro eu vou falar uma coisa. Tinha várias músicas antigamente que eu escutava, né, que eu não entendia nada. E aí, eu não lembro qual música específica, que eu vi o anime, e depois eu fui reouvir essa música, e eu percebi que tem muita referência. Sim. Tipo, é uma música mais poética, uma música mais diferente de você entender, mas que quem viu o anime vai entender. Então, nessa música eu pensei, mano, eu vou tentar focar pra entender o que tá acontecendo, tá ligado? Porque eu realmente sou muito interessado em Vagabond, só não tenho tempo mesmo. Sim. De ler, mas eu tenho muita vontade de ler mesmo, então eu queria focar... E aí eu consegui um pouquinho, consegui pegar algumas coisas ali. O Marquinhos não tem essa vibe poética, né? Ele é bem autoexplicativo, porém, ainda assim, Vagabond é uma obra muito complexa. Então, é difícil então, entender. Então, tipo, às vezes ouvindo a música, por exemplo, aqui, deu a entender que ele tava, tipo, numa puta crise existencial ali. E aí ele parava, aí ele voltava. É. Ele parava, ele voltava. Não quero mais lutar, aí lutava. Não quero mais lutar, aí lutava. Ah, não, eu sou outra pessoa. Não, agora eu sou Musashi Miyamoto, não sei o quê. Parecia que ele tava, tipo, muito meio perdido, sabe? Mas que bom que no final ele encontrou a resposta ali. Porque se ele... Imagina ele morre sem encontrar, ia ser muito triste. Não, pô. Não faz isso, então, não. Que bom que teve um final, digamos, feliz. Acho que feliz, enfim. Mano, muito da hora a música. Marquinhos amassou demais. Vou pegar um dia aí pra ouvir as três seguidas, pra pegar a história completinha. Sim, seria da hora, realmente. E, mano, muito brabo. Soube que o Subsolo Geek tá fazendo narragem imersiva, né? Narração ultra imersiva. De Vagabond, então estou com bastante vontade de ver. Estavam falando sobre isso na live, tem gente querendo patrocinar, enfim. Então talvez a gente veja aí, né? Estavam até quase patrocinando o do Subsolo, na verdade, né? Sim, quase patrocinaram o Subsolo.
O Júlio falou que talvez ele preferisse ler e tal. É porque assim, eu acho que se eu não ler, vai ser complexo demais para mim, sabe? Eu acho que fica mais fácil de entender com a narração do que sem. Eu acredito eu, É vamos ver, né? porque eu lendo consigo entender mais do que eu ouvindo. Por isso que eu digo isso de que eu tenho um problema de atenção. Aham, Então eu faz acho que sentido. esses vídeos de narração de Berserk é fácil entender. Por quê? Guts está socando a cara do vilão tal, tá ligado? Eu acho que Vagabond é um pouco mais complexo Ah, acredito também. a escrita, né? Sim. Então, eu acho que o vídeo em si me deixaria um pouco confuso. Eu não sei, na verdade, Enfim, eu tô falando isso, mas às vezes, só né, vendo pode ser que pra não. saber, né? Só vendo pra Realmente. saber, mas o Marquinhos amassou muito, a música ficou muito, muito braba. Ele conseguiu compactar aparentemente muita coisa numa música só, né? Na verdade, três A músicas. história inteira, né? As três Mas, músicas. cara, mano, ele resumiu. Eu acho que esse é o final, né? Tipo, ele Ah, acredito eu, velhinho. parece, né? Então ele Parece. resumiu ali o mangá todinho em três músicas e ficou muito, muito foda. Marquinhos amassou demais. Bom, bora lá ver a ficha. A gente tem Edição, CGZ, Seibert, Dance, Amorim, Darkus, Rian, Andes, Deskin, Nog, Pedrois, Shanks e Zonk. Thumbnail pelo TH, ilustração pela Karin, capa de Spotify pelo Saikno, mix e master pelo Darkvir, instrumental pelo Kelvin e letra e voz pelo Markin. Tá? É isso. Se você não conhecia o trabalho do Markin, canal dele é na descrição junto com o link do vídeo original. E se também você não conhecia o nosso trabalho aqui, rapaziada, se inscreva no canal, deixa o like e também, se você quiser ver as outras duas reações das outras duas músicas de Vagabond, é só você pesquisar aí no canal que você vai achar, tá bom? Então é isso. Como eu falei, deixa o comentário, o like, se inscreva para ajudar. Estamos em busca de pegar 150k até o final do ano. Cinefy, nosso site, onde a gente posta tudo que a gente assiste em live. Primeiro link na descrição. E se você quiser assistir mais algum vídeo aqui do canal, tem esses dois vídeos aqui para você ver. Tem o canal de vlogs e o canal de lives lá do outro lado, tá Isso bom? aí. É nóis, tamo junto e bye. E tchau.